Você já parou pra pensar como seria a vida de um cachorro? A vida de um cachorro deve ser bem interessante, mas já imaginou você? Tá de boa vivendo a sua vida quando de repente você vira um cachorro e o seu objetivo é ter que sobreviver nesse mundo, só que como um cachorro. É bem aleatório, né? Mas o que vai acontecer comigo? Hoje eu vou virar um cachorro, mas eu acho que eu sou preparado. Eu com certeza sou um cachorro muito bem preparado. Calma aí. Olha só, apareceu um cachorrinho. Deixa eu fazer um carinho aí, cachorrinho. Calma, cachorrinho. Acho que já não deu muito certo já. Olha só pra isso, pessoal. Esse é o Betinho da Bisnaguinha, o cachorrinho mais legal do mundo, mas agora ele está crescendo. Eu tenho que clicar pra ele começar a crescer. Agora o cachorrinho já dá pra ver bem melhor. Ele já tá surgindo. Olha só, mas agora chegou a hora. Cachorrinho, chegou a hora de você vir para o mundo. Aí tá o cachorrinho. Agora vamos lá, cachorrinho Betão do Pão. Como é que vai ser a vida do cachorrinho Betão do Pão? Bora começar a jogar. Ih, rapaz, começou com esse cara me carregando. Algumas famílias vieram para adotá-lo. Vamos ver quem é que veio. Olha só, eu tô aqui, eu sou esse cachorrinho. E tem, pelo jeito, algumas famílias aqui. Tem duas famílias. Agora eu tenho que escolher a minha família, só que tem um porém. Aqui no lado esquerdo tem a família Smith. Tem uma deliciosa comida caseira, mas o filho é travesso. E extremamente rica a família. Aqui no lado direito tem a família Miller. Entusiastas de viagens, filha carinhosa e amantes de animais. Olha, as duas famílias são interessantes, mas a primeira família tem um filho travesso. Eu acho que eu não vou pra essa família, não. Esse filho vai dar trabalho pro cachorrinho. Eu vou pra outra família. Já tô indo agora. Bora pra família Miller. E os outros ficaram tristes, rapaz. Sinto muito. Agora, como é que vai ser? Como devemos chamar você? Como poderia ser? É Betinho da Bisnaguinha, né? Não dá pra escrever Betinho da Bisnaguinha, mas eu vou colocar, então, Bisnaguinha o nome. Não deixa eu escrever. Vou escrever Bisnaga, então. Vai ser o nome do cachorro. É o cachorrinho Bisnaga. Boas-vindas, Bisnaga. Aê, tá todo mundo feliz? Ih, rapaz, começou o primeiro teste. Eu tenho que segurar agora pra aumentar minha velocidade. Eu, quando seguro, começo a aumentar e eu fico bem rápido. Tô ficando bem rápido e agora eu vou chegar em 3 meses, mais 3 meses, na verdade. Agora eu tô com 6 meses. Bora continuar agora. Ih, rapaz, ó, tô chegando na sala e agora eu tenho 3 opções. Eu tenho 3 opções. A primeira opção é fazer xixi no pai. Eu posso fazer cocô nos sapatos ou fazer xixi no jardim. O certo seria eu fazer xixi no jardim, né? Que tá até com anjinho ali. Ou eu posso fazer xixi no pai, que é o errado. Mas eu vou fazer o segundo, que é o pior de todos. Fazer cocô nos sapatos. Vamos ver o que vai acontecer. Não, não, Bisnaguinha. Não, não. Eu não acredito, eu posso tirar uma foto disso. Eu acho que o pai da família ficou nervoso. Ô, sério, o cachorrinho que eu tenho é muito fofinho, ó. Se você acha que esse cachorrinho aqui é fofinho, deixa o like e se inscreve. Deixa o like e se inscreve pra esse cachorrinho aqui. Ele é muito legal. Ó, não, você tem que deixar o like, rapaz. Clica no gostei e se inscreve. Cachorrinho, vai lá pegar quem não deixou o like. É, fazer o quê, rapaz? Mas agora, eu tenho de novo o desafio de correr pra aumentar o meu tamanho. Eu tô com 6 meses, mas vamos aumentar mais 3 agora. O cachorro já vai ficar grandinho, hein? Mais 3 meses, agora eu tô com 9 meses. Já tô ficando maior. E agora, meu Deus, olha o tamanho do cachorro, já tá grande. Só que a família tá dormindo. E eu não acredito. Tá chegando um ladrão pra roubar a família. Cachorrinho, Bisnaguinha, você tem que impedir esse cara. Ele pulou pra dentro da casa. Olha lá, eu acordei. Quem é que tá aqui? E o cara tá passando aqui. Ih, olha só, agora eu tenho 2 opções. Eu posso acordar aqui os pais ou eu posso atacar o ladrão. Vamos pra cima dele. Vai lá, Bisnaguinha, vou até tirar uma foto disso. Vai pra cima. Eu não acredito, puxou. Já era, rapaz. Ninguém mandou entrar, mas o problema é que eu tô aumentando aqui, ó. Cachorro mal. Eu tenho que ser um cachorro obediente. Tenho que ser um cachorro bonzinho. Vamos fazer o certo agora. Vamos correr primeiro. Já vou aumentar. Ih,
que é isso? Eu peguei um tempo? Que é isso? Ah, eu não acredito, a filha cresceu junto agora. Agora o cachorrinho tá grande e ela também. Mas vamos lá, pegar mais 3 meses. Agora eu já tenho mais de 1 ano. Tô grande. E eu vou receber ainda uma recompensa, 200 ossos. Bora continuar. E eu, peraí, eu posso ver o canil aqui? Deixa eu ver. Aqui é a área do cachorro, olha só. Eu posso fazer um upgrade na minha casinha. Posso fazer um upgrade nos brinquedos e colocar decoração também. Que isso? Não, agora tá fera demais. Mas agora bora voltar e continuar. Vamos ver. Ih! Ah, não. A família adotou outro cachorrinho. Conheça seu novo irmão. Eu vou ficar feliz, mas eu posso... Eu sabia que ia ter essas opções. Eu posso brincar com ele ou atacar ou do nada ataque de raiva. Não, você é um cachorro bonzinho. Vamos brincar com ele. Pô, o cachorro bonitinho chegou ali, vou até tirar uma foto. Olha lá, estão os dois brincando. Ô, beleza. Agora, olha só, bom cachorro aumentou. Eu tenho que ser um bom cachorro. Vamos lá, agora continuar. Eu vou ganhar quanto? Eita, tem pessoas no meio do caminho. Ih, o que vai acontecer? Tô com medo desses cachorros aí. Aqui eu posso mudar o meu cachorro, mas por enquanto não. Vou continuar com o meu cachorro normalzinho. Esse aqui é o Bisnaguinha, rapaz. É o cachorro mais querido do mundo. E agora eu tenho 1 ano e 3 meses. Agora eu vou poder continuar correndo. Olha só, vou ganhar agora então. Ah, peraí. Eu vou poder correr de novo, na verdade. Eu achei que ia poder aumentar mais o meu tamanho, mas não. Não mudou nada. Eu vou é só jogar mesmo agora, porque... O que tá acontecendo? Olha só. A família agora tá brincando com o novo cãozinho. E eu tô nervoso. Tô bravo, tô com ciúmes, né? Aí eu posso receber carinho, destruir a casa ou fazer pirraça. Eu vou destruir a casa. O que esse cachorrinho vai aprontar? Não, vai destruir a casa. Eu vou ter que tirar uma foto até disso. O que é isso? Começou o ataque. Começou destruindo tudo. Quebrando vaso, quebrando computador. Meu, o que é esse cachorro? Para! Para! Eu achei que ele não ia destruir realmente tudo. Ele quebrou a casa inteira. Todo mundo ficou perplexo, sem entender nada. Cachorrinho, por que você fez isso? Mas tá de boa. Todo mundo entende. É porque ficou com ciúmes. Mas o que é isso? Eu peguei uma interrogação? Ah, é uma pergunta. Qual é o sentido mais aguçado em um cão? Olfato, visão ou audição? Eu acho que é olfato, né? Acertei! Quantos dentes os cachorros adultos normalmente têm? Rapaz, eu não faço ideia, mas eu vou chutar... 26 é pouco, né? 42? Deu certo! Com quantos anos morreu o cachorro mais velho de todos? Se for pra chutar, eu acho que foi 29, né? 53, acho que não. Acertei! Acertei todas! Bom trabalho! E agora eu vou ganhar mais diamantes. O que acontece se eu chegar na idade máxima, rapaz? É o ciclo de vida do cachorrinho. Vou aumentar mais 3 meses agora. Consegui! Agora já tô com 1 ano e 6 meses. Eu tô vendo que daqui um tempo, ó, quando eu chegar em 2 anos, que é daqui a pouco, eu vou desbloquear um novo traje e tem aqui, ó, um carrinho quando eu chegar em 5 anos. E eu vou aproveitar e fazer um upgrade aqui na minha casinha de cachorro. Olha o nível que tá. Isso aqui tá incrível. A casinha de cachorro tá melhor que a minha casa. Mas agora bora pro próximo estágio. O que é isso? O cachorrinho tá andando na rua. Olha o que eu posso fazer. Eu posso contar para a mãe, atacar a mulher. Eu vou atacar, rapaz. Bora pro ataque. Tirei a foto. O que tá acontecendo aqui? A mulher saiu correndo. Agora eu tenho que voltar a correr novamente. Eu passei... Ih, calma aí, o que é isso? Uma máscara. Teste de personalidade. Como você descreveria seu corpo? Espesso ou pequeno e atlético? Acho que espesso. É sexta noite. Quais são seus planos? É dormir ou ir pra festa? Vamos... O certo seria dormir. Mas sou um cachorrinho legal. Vamos pra festa. Que tipo de exercício você gosta? Corrida, rapaz. E agora, com qual cachorro você mais se parece? Que vai sair? Olha, um bulldog francês. Assim como um francês, você é inteligente, amoroso e gosta de passar muito tempo com o seu povo. Ótimo. Mas agora, bora correr, cachorrinho, pra evoluir. Agora eu vou pra dois... Não. Que conta de matemática é essa aqui? Não, eu vou daqui a pouco pra 2 anos. Daqui a pouco, agora eu tô com 1 ano e 9 meses. Agora eu tô no meio da praia e eu tenho 3 opções. Eu posso tomar sol, nadar ou cavar um buraco. Eu vou cavar um buraco.
Vou cavar um buraco aqui, vai que eu encontro um tesouro. Cachorrinho, cuidado. Tirei uma foto. Meu... Tá explicado por que, que cavar buraco tava como uma opção ruim. Sujou toda a família. Não, não, tem que parar. Tenho que ser um cachorro bonzinho. Bisnaguinha, vamos ser um cachorro bonzinho. E ele tá grande, hein? O Bisnaguinha tá gigante. E agora, o que, que é isso? Um presente? Um presente pro cachorro? Ô, louco, vou pegar a nova roupa. Tá desbloqueado e agora eu sou um cachorro vampiro? Que é isso? Não, isso aqui ficou demais e deixa eu correr pra conseguir mais agora sim. 2 anos e eu posso mudar meu visual. Olha só, tem vários aqui. Que é isso? Tem o cachorro padeiro. E todo mundo sabe que aqui é Betão do Pão. Vamos lá, cachorrinho padeiro. Agora o meu cachorro tá bem equipado. Esse é o cachorro da Beto's Padery. Ainda mais que ele é o Bisnaga, né? O meu cachorro Bisnaguinha. Só que agora chegou a hora. Vamos continuar. Não, esse cachorro tá perfeito. Não tem como falar, é o cachorro mais lindo de todos. Só que agora, que é isso? Pelo jeito, eu fui no veterinário. Vamos ver, eu entrei na sala. Veterinário? Que é isso, rapaz? Coitado do Bisnaguinha, não. Bisnaguinha, fique bem. Aí eu posso manter a calma, morder o médico ou tentar escapar. Eu vou manter a calma. Vamos ser um cachorro bonzinho dessa vez. Mantive a calma, deu tudo certo. Agora eu vou ter que correr de novo pra passar e ganhar mais idade. Calma aí que agora tem mais cachorros aqui na minha frente. Eu posso mudar de novo, mas vou continuar normal, rapaz. Betinho da Bisnaguinha até chegar no máximo. Vamos pegar mais 3 meses. Agora já tô mais velho. 2 anos e 3 meses. Continuando e agora, rapaz, Bisnaguinha tá no banheiro. E aí, eu posso puxar a cortina, juntar-se à mãe ou puxar a toalha do pai. Eu vou puxar a cortina. Só tem opção que não é boa, né? Se você olhar as duas, não tem nenhuma anjinho ali. Eu vou puxar a cortina pra ver. Rapaz! Que aconteceu? Cachorrinho saiu correndo. E agora, de novo, bora pra corrida. Ih, cachorro mal. Recompensa de 100 ossos. Cachorrinho, eu tenho que deixar meu cachorrinho do bem. Por enquanto, o cachorrinho tá muito mal. Ó, consegui mais 3 meses. Agora eu tô com 2 anos e 6 meses. Mas olha só, o cachorrinho, a barrinha dele de mal tá maior do que do bem. Vou arrumar isso aí. Vamos fazer o cachorrinho ser do bem. E deixa eu mudar aqui a casa, que eu vou fazer um upgrade. Agora olha pra isso. É uma mansão pro cachorro. Melhorei o brinquedo e vou melhorar a decoração também. Bora agora continuar. Que vai ter de opção agora? Me traz um drink? Vou buscar, papai. Vou buscar o drink. O problema é que eu vou poder pegar aqui. O cachorro abriu a geladeira sozinho. É o cachorro mais inteligente de todos e ainda vai pegar. Eu posso pegar um drink ou pegar leite. Ou pegar molho picante. Eu vou pegar o molho. Peguei! Vamos ver o que vai acontecer. Nossa, esse cachorrinho é muito inteligente. Mas agora... Nossa! Ele bebeu e acho que deu ruim. Acho que deu totalmente errado. Não, não, vamos ser um cachorrinho legal. Um cachorrinho legal. Eu não vou mais fazer isso. Só que agora eu vou ter que responder algumas perguntas. Qual é a menor raça de cachorro? Eu acho que vai ser desses aqui, o primeiro. Um gênio, eu sou um gênio. Eu só chutei. Qual raça de cachorro é a favorita da rainha da Inglaterra? Não faço ideia, eu vou chutar a primeira. De onde vem o Shiba Inu? Ih, rapaz, é claro que é do Japão. Essa pelo menos é mais fácil. Eu errei todas as outras. Vamos continuar correndo. Vai lá, cachorrinho. Sai correndo! Vai. Vou pegar mais 3 meses. Vou crescer agora 2 anos e 9 meses. Eu quero chegar nos 5 anos pra desbloquear esse carro. Eu quero só ver como é que vai ser. Só que agora chegou meu aniversário. O que você quer de presente? Eu posso um spa, show de tiras... Ou jacuzzi? Eu vou pro show de tira, só pra ver. Que vai acontecer, rapaz? Que é isso? Surgiu. Que é isso que eu tô vendo? É uma cachorrinha dançando. Mas incrível, hein? Muito incrível. Agora, bora correr. Calma aí, olha só agora. Eu ganhei recompensa por ser um bom cachorro. Mas sem ossos. Tá ótimo. E aqui tem um presentinho pra mim.
que eu vou receber desse presente? Eu posso receber a roupa taco, mas eu vou continuar, porque aqui é Betão Padeiro, é o Betão do Pão. Bora correr, cachorrinho da bisnaguinha. Mais 3 meses e agora eu tenho 3 anos. Tô chegando nos 5 anos. Agora, olha só, eu tô aqui com a família e estamos saindo de férias. Faça suas malas! Aê! Todo mundo tá feliz, só que eu tô com medo do que eu vou poder fazer como cachorro aqui. Será que eu vou poder derrubar a casa? Ah, não. É só pra fazer a mala. Agora vamos colocar o ossinho aqui. Levar a tigela. Levar aqui. Pronto. Agora estamos indo de avião. Eu acho que não é muito seguro ficar na janela do avião desse jeito. Mas tá certo. Vamos lá até o lugar que a gente tá indo viajar. E ó, posso correr de novo. Vamos ganhar mais 3 meses. Corre, cachorrinho. Mais 3 meses. Agora 3 anos e 3 meses. Vamos ver como é que continua essa viagem aí. É, agora não. Agora já chegou o Natal. O Papai Noel está aqui. Toque para selecionar seu presente. Ih, tem 3 presentes. Eu tenho que escolher só um. Eu vou escolher o segundo presente. Vamos ver. Será que eu tirei a sorte grande ou será que não? Vamos, cachorrinho. Cachorro ficou surpreso. Um osso gigante. Aí sim. Não, foi bem demais. Eu vou tentar jogar de novo pra ver se os presentes tinham outra surpresa. Ó, dessa vez eu vou escolher outro presente. Vamos ver o que vai acontecer. Eu vou escolher o terceiro presente. Vamos ver. Será que tem um presente diferente ou será que vai ser um osso gigante também? Cachorro ficou impressionado. Uma casinha de cachorro, ô louco! E o primeiro presente, o que tem lá? Vou selecionar agora o primeiro presente. Vamos ver o que vai ter de diferente. Será que o cachorro vai ficar impressionado também? Também? E olha só! Aí sim, parece que era uma casinha para cachorro. Todos eram ótimos presentes. E eu vou correr de novo para aumentar o meu tamanho. Bora! Agora o cachorrinho já tá com 3 anos e 6 meses. Bora continuar! Até mais, amor! Eita, não acredito! Ele só tá saindo, ah, bom. Eu achei que ele tava já terminando aqui. Mas agora eu posso ir lá fora ou fechar a porta. Vamos ser um cachorrinho agora legal. Vamos fechar a porta. Isso. Eu não vou mais ser um cachorrinho mal educado. Vou ser um cachorrinho do bem aqui. Vou obedecer tudo. Bora correr agora pra ganhar mais tempo de vida. Vou agora pra 3 anos e 9 meses. Eu vou chegar em 4 anos na próxima. E aí os 5 já estão próximos. E agora? Gira! É, tá pedindo pra eu girar. Ó, o cachorrinho. Opa! Girei! Pula! Uhul! Pulei! Nossa! Que pulo é esse? Pulo enorme! Agora dormir! Dorme, cachorrinho. Aê! Fiz tudo certo. Esse foi fácil. Será que tinha como fazer errado? Bora agora pros 4 anos. Vambora. Agora 4 anos já. Bora pra próxima. Mas antes, só deixa eu fazer um upgrade aqui na minha casinha. Olha pra casinha do cachorro. Não, incrível, incrível. Ficou demais. E eu vou, acho que eu trocar minha roupa dessa vez. Eu queria colocar uma outra roupa, mas... Nossa, só tem roupa cara. Eu queria essa do dinossauro. Vamos só continuar. Agora eu tô dando um passeio aqui. Ih, o que vai acontecer? Ixi. Não acredito, minha dona caiu no chão. Nossa, começou uma briga. O que tá acontecendo? Eu posso proteger dono ou juntar-se a eles ou assustá-los. Eu vou assustá-los. Bora ver o que vai acontecer agora. Eu assustei eles, mas também um cachorro com essa roupa de vampiro. Todo mundo saiu com medo. Impressionante. Não. Foi ótimo. Foi ótimo, cachorrinho. Bora correr agora. Agora quero só ver. Eu vou pra 4 anos e 3 meses. Eu posso desbloquear um novo visual, mas não, vou continuar normal. Vamos lá. Agora já ganhei bastante osso. Bora continuar. Começou o próximo capítulo da história. E agora tá o casal aí, mas o que vai acontecer? O cachorrinho vai querer destruir tudo. Ó, eu tô só aqui parado, aí eu posso fechar os olhos ou ir embora. Eu vou embora. Vou embora. Vamos, cachorrinho, pode ir embora. É isso aí, é o melhor se fazer. Eu não vou ficar tomando só decisão ruim, não. Eu vou tomar as decisões boas também. Agora, vamos crescer novamente. Mais um presente pra mim. Ô, louco, calma aí, que é isso? Eu tenho que desbloquear, parece quase um carro. Eu quero só ver como é que vai ser isso. Rapaz, é tipo um carrinho. Olha pra esse agora, eu posso sair correndo super rápido. Já cheguei em 4 anos.
e 6 meses. Só que parece que aquele carrinho tem tempo pra acabar. Começo agora o próximo capítulo. Eu tenho que buscar o osso. Essa tá fácil, mas e se eu não buscar o osso, hein? E se eu não quiser? Eu errei aqui, tá? Agora bora sério. Bora sério, buscar o osso. Eu sou o pior ser humano pra ser um cachorro. Mas agora bora. Vamos lá, entregar o osso aqui. Toma aí, rapaz. Receba o osso. E agora deu certo, ó, tá até dançando. Vou voltar a correr e eu tô de novo aqui com o meu carrinho especial. Esse carrinho é muito louco. Olha a velocidade que eu chego. Agora eu tô com 4 anos e 9 meses. A próxima eu já vou desbloquear o carro. Eu quero só ver, mas antes... Será que não vale eu comprar uma roupinha? Meu, tem uma roupa do... Não acredito. Uma roupa do Mario, olha pra isso. Eu não tô acreditando nisso. Ficou incrível, cachorrinho. Agora deixa eu ver. Você quer sair comigo? Eu não acredito nisso. Cachorrinho tá tentando convencer ele, ó. Sim. E agora eu posso chamar pra um piquenique ou jantar romântico. Vamos pro piquenique. Tá chegando aí. Rapaz, mas é claro também. Olha pra isso. É o cachorro Super Mario. Incrível. Incrível. Agora chegou a hora. Eu vou alcançar 5 anos finalmente. Bora. Bora correr. Será que o cachorro vai ficar ainda maior? Será que ele vai ter uma evolução? Olhando aqui, ele tá normal, mas agora eu posso comprar um veículo. O problema é que é mais caro do que eu imaginava. Uma bicicleta ou um carrinho. Vale a pena, hein? Eu ainda não tenho o suficiente pra comprar nada aqui, mas eu vou comprar nas próximas. Bora jogar um pouquinho mais. E agora, olha só, tô dando um passeio. Só que vai dar problema. O cachorro ficou apaixonado ali, ele tá querendo tomar agora. Não, sai daqui, rapaz. Aqui é Betinho da Bisnaguinha. Eu vou ter que defender. Eu vou ter que defender minha namorada. Bora, vem. Agora eu posso selecionar o grau. No máximo, rapaz. Toma. Rapaz, o cachorro tombou ali e saiu correndo. É, rapaz. Não brinca, não. Aqui é Mario Bros, rapaz. Agora eu já tenho o suficiente pra comprar a bicicleta. Vamos ver o cachorro andando na bicicleta. Isso vai ser muito louco. Mas primeiro eu tenho que passar aqui o desafio. Tem que achar onde a bolinha tá. Vamos ver. Comenta em qual copo você acha que ela vai estar quando ela parar de embaralhar. Ih, eu já me perdi. Eu já me perdi. Eu acho que tá no primeiro copo. Errei! Nossa, não sou inteligente. Chegou a hora também de comprar um novo veículo. Eu vou comprar agora esse carrinho incrível agora pro meu cachorro. Só que eu só vou poder usar na próxima. Vamos passar pra eu testar. Só que agora, chegou a hora, eu recebi um convite pelo jeito. Eu tenho que escolher minha fantasia. Eu vou com a fantasia de leão mesmo. Agora, não. Ficou incrível. Não, ficou ótima essa fantasia. Eu mereço realmente esse prêmio. Só que agora vamos ver finalmente o cachorro andando no carrinho, rapaz. Se prepara, olha pra isso. E a placa atrás escrito sim. Correndo sem parar assim não dá. Nossa, não, sério. Esse cachorro tá evoluído demais. Tá incrível. E agora, meu, tem um encontro dos dois cachorros. Vamos nos divertir um pouco. E a porta abriu magicamente sozinha. Que foi isso? Rapaz, e agora? Ah, não acredito. Tem 3 filhos cachorrinhos. Agora eu sou o cachorro pai. Então o nome dos filhos vão ser... Você não pode ser Bisnaguinha, vai ser... Pão. Vai ser Pão o nome. Tá feito. Boas-vindas, Pão. E agora eu volto a correr de novo, infinitamente, até ficar velhinho.